Segunda carta a Timóteo, capítulo 4, versículos 3 e 4. Pois haverá o tempo em que não suportarão a sã doutrina. Pelo contrário, cercar-se-ão de mestres segundo as suas próprias cobiças, como que sentindo coceira nos ouvidos. E se recusarão a dar ouvidos à verdade, entregando-se às fábulas. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz. Eu recebi o som do riso, depois de ver tanta palhaçada. Me inspirei pro improviso, mas com a alma amargurada. Lágrimas me desce a face, vou molhar o papiro. A pena dança no tecido inspirado, a rei admiro. Deus veio de novo e escreveu outra vez na tábua do meu coração, cujo eu conto a vocês. Não pense que é ódio, raiva, vingança, acusação. Peço a vocês que me ajudem a salvar seus próprios irmãos. Nossas igrejas fazem até lugar pros VIPs. São indústrias de fariseus e máquinas de caça-níqueis. Nossos altares fazem propaganda pra corromper. Nossos profetas maltratados, políticos sobem aos pontos. Trocamos nossos votos por areia, pedra, cimento. Ele é um homem de Deus. Ouvimos este argumento. É um covil de salteadores no ninho de raposas, andando mais maquiados que suas próprias esposas. Dente de ouro, perfume do céu, raborada, lenço ungido, óleo de Israel, toalha sagrada, paletó de fogo, Gabriel, bandeja dourada, sal grosso, pedra de Betel, que é pra arrumar namorada. Cada tese engraçada pra enganar crente povo. Hip hop é do diabo, forró corinho de fogo. Beijo os lírios do campo, não trabalha, não desce nem fia, mas se fortalece, cresce, sabendo em quem confia. Eles analisam suas emoções num binóculo, mas o que eles querem são os seus cifrões. Só na nossa igreja tem milagres, irmão. Ó, rótulo, não entregue o que é santo e nem dei pérola aos porcos. Se dizem super-homens, tem gente que acredita. Mas a verdade pra eles é como criptomita. Porque eles querem que vocês os financiem. O que critique meus raps, a que ninguém os denuncie. O conteúdo das minhas rimas, verdade, denúncia. Pra pararem de financiar os que criaram essa bagunça. Tramaram pra me parar, tentaram ofuscar meu brilho. Mas eu sou luz, e luz nunca se ofusca, meu filho. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvido, ouço que o Espírito diz às igrejas. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvido, ouço que o Espírito diz às igrejas. Esqueceram do como é bom ser rico de saúde. Esqueceram do como é bom ser rico de amor. Esqueceram do como é bom ser rico de virtude. Esqueceram do como é bom ter a paz do Senhor. Ele já não sabe mais como é bom ter em quem confiar. Esqueceram do como é bom ter um verdadeiro amigo. Já não sabe mais como é bom esperar Jesus voltar. Esqueceram do que é saber que ele já está contigo. Profetas pra entregar profecia, olham a expressão da face. Língua estranha, sabateado, que é pra maquiar o disfarce. Estudam suas emoções pra ver se o óbvio nasce. Mas não entendem o que é amor, ainda que eu falasse. A língua dos anjos, do homem, sincero, verdadeiro. Pela liberdade de jamais me vender por dinheiro. Mas se você discorda deles, se prepare pras maldades, porque eles não aguentam profetas que falam a verdade. Eu creio em Deus, falo com ele todo dia. Sinto, mas sei que em nosso meio esse sentimento tá extinto. Vejo os cantores gospel, botam fogo onde Deus não pôs. Pra ver se os pastores os mandam contratar depois. É pó de arroz pra todo lado, holofote, terno importado, sacerdote, pecado, mais um pastor maquiado. Querem camarote, cuidado, deu a cotovelada pro lado. Levante a mão, receba, se querem ser abençoado. Mas pra mim não, obrigado. O único evangelho importado que eu recebo é da ovelha muda, está consumado. Fala que não é verdade que você testifica comigo. Teu espírito não se movimenta quando você ouve o que eu digo. E não é resposta de Deus alguma oração que você fez. Que não te arde o coração, o evangelho com intrepidez. Magnatas da fé promovem shows espirituais. Levitas, caçadores de Deus em busca de bens materiais. Cruzadas sem cruz, sem evangelho, sem vida. Pastores Indiana Jones procura da arca perdida. Fazem 4, 5, 6 anos de teologia. Aprender como ganhar dinheiro com o capítulo 3 de Malaquias.
Malaquias. Vai lá, pega o dinheiro do fiel e festeja. Judas também traiu Jesus, comprado com o dinheiro da igreja. Eles pregam que quem não dá o dízimo é ladrão, e os que roubam, os que dão o dízimo, que eles são? De fato é verdade, se é que cê me entende. Nos dias de hoje, Jesus liberta e a igreja aprende. Se um dia eu tiver sede, eu sei que me darão vinagre. A ovelha muda decidiu falar, Deus fez um milagre. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. A ovelha muda mas decidiu vem a hora falar, já chegou. Em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai, Espírito e verdade. Se é verdade, então que seja. Pai procura para seus adoradores. O Espírito diz às igrejas. A ovelha muda decidiu falar, não adianta tentar calar. Se é verdade, então que seja. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas.